todos. Eu uso esse canal fundamentalmente para duas atividades. A primeira delas é fazer uma espécie de curadoria de conteúdos de filosofia no YouTube. Ou seja, são vídeos que eu assisto e depois organizo na forma de playlists e recomendo eventualmente um vídeo para quem tem interesse específico sobre aquele assunto que eu estou estudando no momento. A segunda finalidade do canal é apresentar um trabalho que eu venho fazendo já há muito tempo, mas que tem uma certa escala e um nível de complexidade para quem chega pela primeira vez ao trabalho, que talvez seja superior à média, vamos dizer assim, né? Esse fato me obriga a tentar qualificar um pouco o trabalho de modo a facilitar, primeiro, a sua divulgação e, em segundo lugar, a sua eventual leitura ou apreciação. Para dar conta dessa tarefa, eu cheguei à conclusão que seria importante fazer um conjunto de vídeos destrinchando um pouco o que está feito nesse projeto que eu venho desenvolvendo já faz um certo tempo. Me parece que a primeira coisa a ser esclarecido é o próprio título do livro, que é o mesmo do canal, ou seja, Caixa Vazada. Por que esse o nome, né, do livro e do canal? Isso tem uma historinha. Lá atrás, quando eu comecei a desenvolver o trabalho, eu tinha um interesse muito particular sobre Walter Benjamin e, mais especialmente ainda, na questão da produção de imagens e fundamentalmente da imagem fotográfica. Então a inspiração para o título vem daí. Por quê? E por que Caixa Vazada? Porque o dispositivo fotográfico tem uma longa trajetória, não foi inventado dia para noite, são alguns séculos elaborando técnicas, vamos dizer assim, de registrar imagem fotográfica. Mas há uma característica comum desses equipamentos que levaram à produção desse dispositivo que todos nós temos em casa, como coisa assim absolutamente normal e banal. Eles eram caixas de verdade, começaram como caixas, né, como um recipiente, que tinha um orifício. Por esse orifício penetra a luz e a luz acaba impressionando, de alguma forma, um suporte, né? Lá para trás eram chapas que, vamos dizer assim, que continham sais de prata. Isso evoluiu para o filme e, mais recentemente, para soluções digitais. Mas era isso, quer dizer, uma caixa com um furo, ou com um conjunto de furos. E Caixa Vazada vem disso, é uma referência a isso. Além do nome explicar essa relação com a imagem fotográfica, ele também procura definir a natureza do trabalho. Porque, fundamentalmente, o que eu tenho feito é um trabalho de natureza visual, né? Tem muito texto, vocês vão ver, ele tem outras características, mas é um trabalho visual. E ele foi pensado como se todo o elemento textual fossem anotações à margem de imagens. E, portanto, o que eu estou usando como texto é uma tentativa de caracterizar, qualificar o tipo de impressão que aquela imagem exerceu sobre mim, que vou organizando o trabalho. Esse livro, a sua vez, está organizado em três volumes, volumes 1, 2 e 3. O primeiro deles tem natureza mais mesmo discursiva, o segundo volume trata das categorias visuais que eu utilizei para organizar o livro, e o terceiro trata de fotógrafos, que, de alguma maneira, me levaram a pensar nessas categorias que estão no livro 2. Para facilitar as coisas, eu vou deixar na descrição do vídeo primeiro o endereço do site que disponibiliza o trabalho como um todo, que é muito simples, é caixavazada.com, e os links para cada um dos três livros de que eu estou falando aqui. Insisto que é um trabalho fundamentalmente visual, então, assim, obviamente eu gostaria muito que as pessoas lessem o trabalho, mas se as pessoas quiserem pura e simplesmente ver, né, eu acho que isso pode ter um certo, pode gerar um certo prazer, porque eu tenho cuidado muito das imagens enquanto tal, mas também do aspecto de diagramação e por aí vai. Então, gente,
Por hoje é isso, eu queria falar um pouco do nome do trabalho e nos vídeos subsequentes eu vou explicar outras características desse projeto que tem uma certa, como falei, tem uma certa escala, porque é alguma coisa que eu venho fazendo nos últimos 17 anos, tá certo? Espero que vocês, em acessando os links, gostem do trabalho e eu volto com outro vídeo mais adiante. Abração para todo mundo, tchau, tchau!